Galera, na verdade a gente está se inspirando em outros canais. A gente está querendo mudar o nosso canal, a forma que a gente grava. E eu comecei a assistir muito um vlogger americano. É o Jesse, se eu não me engano, ele foi o primeiro vlogger a começar a fazer esse tipo de coisa, desse jeito, né, mostrando dia a dia. E eu consegui trocar ideia com ele depois de muitos anos. Depois de algumas mensagens, ele me respondeu, me deu um monte de dica. A gente falava muito e mostrava muito pouco. Agora a gente vai tentar mostrar mais e falar só o necessário. Vamos ver se vocês gostam desse novo estilo. E aí, neném, por que você tá tremendo? Tá meio frio. O carro tá aberto, é só entrar. Na verdade, muitos youtubers brasileiros se inspiram nesse cara, mas depois de muito tempo eu consegui falar com ele e ele me passou muitas dicas valiosas. Então, provavelmente vocês vão ver muitas similaridades aqui no nosso canal com o de outras pessoas, mas infelizmente a gente tenta sempre inovar, né? Mas às vezes a gente tem que fazer algumas coisas que dão certo em outros canais e, afinal, não é só copiar, é fazer o que dá certo, né? 2020 eu quero focar um pouquinho mais no canal. Eu vou ver se eu faço vídeos com mais qualidade. Não tô prometendo que eu vou fazer 2 vídeos por semana, tá? Mas eu prometo aí que vai ter mais qualidade nos vídeos pra vocês. Mais conteúdo e principalmente mais coisas sobre a Inglaterra, né? A gente tá mostrando muito somente sobre a nossa vida, mas a gente não tá mostrando a Inglaterra em si pra vocês. Então vamos voltar ao foco do canal que era lá no começo, que é o que eu acho que a maioria das pessoas que assiste o nosso canal quer ver, né? Espero que vocês gostem da mudança. Então vamos pro vídeo, porque esse foi o recadinho que a gente tinha que dar pra vocês. Acho que aqui tem, hein? Caracas! Todo lugar o diesel acabou. Ô pessoal, dá pra parar de comprar carro a diesel? Tá acabando a gasolina do país? Quer dizer, o diesel? Eu vou aproveitar pra encher o tanque até a boca. Quando começar a espirrar pra fora, eu paro. Porque, pô, não tem gasolina? Quer dizer, diesel? Rogério, o gatinho mais fofinho da internet brasileira. É tão fofinho esse gato e tão quentinho. É uma bola de calor. Bruna, me ajuda. Pra quem caiu de paraquedas aqui no canal, esse é o gato do vizinho. Esse gato do vizinho gosta muito da gente, a gente gosta muito dele. Então a gente só pega a melhor parte, que é fazer carinho, curtir ele um pouquinho. Depois, na hora de alimentar e pegar a sujeira que ele faz, o vizinho faz. Não acredito. Sem internet. Essa luzinha vermelha aqui no meio, meio laranja, sei lá, significa que eu estou sem conexão de internet. E aí, pra quem achou que essas coisas não aconteciam aqui na Inglaterra, sim, acontece. Não é sempre, mas acontece. A gente estava com um problema aqui na nossa internet, que ela vinha pelo fio de telefone, né? Como se fosse o antigo Speed aí do Brasil. E depois de muito tempo, os caras atualizaram agora pra fibra ótica. E hoje, quando deu exatamente 00h, eu tava fazendo um negócio importante pra caramba lá em cima. E de repente, 00h00, puff, caiu. Então vamos dar um rolê aqui na rua, que eu tenho certeza que tem alguém cutucando lá na caixa, lá na esquina. Vamos ver se os caras estão fazendo alguma coisa lá. Vamos andando mesmo, que é aqui do lado, hein? Já aproveita pra dar um rolezinho noturno aqui, né? Eu queria mostrar pra vocês também os enfeites de Natal agora, mas a galera toda desligou. Será que eles não sabem que é de noite que tem que deixar ligado? Sobrou só esse aqui, ó. Vamos ver se amanhã, quando tiver escuro, eu consigo gravar pra vocês. Tá vendo esse furgão aqui? O malucão tá mexendo aqui atrás. E essa aqui é a caixa que divide em internet, TV a cabo, telefone e tudo. Sacanagem é cortar quando a gente tá usando, né? Sem aviso. Vocês acham que essas coisas não acontecem em país de primeiro mundo? É igualzinho no Brasil. 3 luzinhas verdes. Estamos com a internet de novo. Hoje é sexta-feira, eu devia estar trabalhando, mas eu tô em casa. Diferentemente da Bruna, se eu não trabalhar, eu não recebo. Foi o que aconteceu. Eu queria ter ido de qualquer jeito hoje. Tava com uma dorzinha nas costas ontem, que fazendo limpeza, coisa boba assim. Eu dei uma travada nas costas. Aí foi piorando, piorando, piorando. Aí chegou, era 7 horas da manhã, que é a hora que eu tinha que dormir. Falei, não vai dar. Liguei lá no meu trampo e falei, ó,
Hoje à noite não vou conseguir trabalhar porque tô detonado. E eu fiz isso pensando no meu trampo, porque eu poderia esperar até a última hora e falar, tô melhor ou tô pior, vou decidir trabalhar ou não. Mas se eu decidisse isso na última hora, eles precisariam correr atrás de alguém pra ir me substituir, porque não pode ficar faltando ninguém na linha. Amanhã de manhã eu vou ligar pra eles e vou falar que eu vou trabalhar se eu tiver melhor. I might be broken down, but I'm smiling. I keep my head up high though I fail. Sometimes I get a bit emotional, but then I turn around and let it go. I see you watching me from a distance. I see you can't decide what to feel. But if you dig a little deeper, boy, you know you really wanna get to know. Não sejam preconceituosos, veganos. E continuem inscritos no canal, porque eu fiz uma parte pra vocês também. Aqui tem cogumelo e ali tem batatinha. Nenhuma batata sofreu nesse vídeo, beleza? O cara do correio já sabe que eu trabalho só de noite, e ele sabe que de dia eu tô sempre aqui. Aí eles vêm 9 horas, 10 horas, 11 horas da manhã, batem aqui na porta de casa pra entregar as coisas dos vizinhos, que estão tudo trabalhando e não podem receber. O que é um saco. Enquanto eu deveria estar dormindo, bonitinho, quietinho no meu canto, os caras ficam me acordando toda hora pra pegar as coisas do vizinho. Eu preciso arranjar um jeito de desligar essa campainha. Se bem que eles ficam batendo na porta também, né? Enche o saco. Eu acho que as pessoas, ultimamente, elas estão ficando muito sensíveis, né? Por exemplo, as pessoas que me conhecem ficam muito chateadas porque eu não dou presente de aniversário. Primeiramente, se você for mulher, eu não sei dar presente de aniversário para mulher. Então não fique chateado se eu te der um presente zoado. Pra mim é legal, mas talvez você ache zoado. Por exemplo, último aniversário da Bruna. Esse foi o presente de aniversário que eu dei pra ela. Foi divertido, vai falar que você não gostou. Vai falar que você não gostou do seu presente de aniversário? A galera fica falando, ah, o DK não é romântico. Comprei uma dessa pra mim também, a Bruna ganhou uma dessa, agora a gente consegue ficar fazendo uma guerrinha aqui dentro de casa. Eu sou ou não sou marido perfeito? Você gostaria de uma joia? Ou alguma coisa cara? Ou uma Nerf? Não responde, vai. Eu não sei dar presentes, Bruna. Nunca soube. Não sei nem comprar pra mim, não sei se você reparou. A última vez, tá? Há 2 anos atrás eu te comprei um jogo de videogame. Eu olhei na sua cara e eu vi que você ficou feliz. Talvez você não gostasse muito de Doom naquele momento, mas depois você aprendeu a jogar. Sério, se você é homem e sabe dar presente pra mulheres, tem alguma coisa muito errada com você, cara. Porque eu não faço a menor ideia do que as mulheres gostam. Eu dou coisas que eu acho que elas vão gostar. E normalmente dá certo, porque agora a Bruna fica judiando de mim com isso, ó. Ai, não, mira aqui embaixo não, que acaba a sua diversão. Não vem com essa ideia, não. Cuide do que você tem de mais valioso, tá? São seus filhos. Aí tem uma galera que fica perguntando pra gente, DK, que séries que vocês estão vendo? Compartilha com a gente pra gente poder assistir também. Sinceramente, eu tentei assistir La Casa de Papel com a Bruna. O que estragou pra mim? A atuação deles. E eu vou mostrar pra vocês o porquê que eu não consigo assistir La Casa de Papel. Juan Pablo! Mostre sua face, Juan Pablo. Se tu eres um cabrão e não um maricón, mostre tua face, Juan Pablo. Eu vou matar-te, Joaquim Ricardo. Eu não necessito mostrar minha face para provar de que não sou um maricón. Eu sou um cabrão muito macho. Oh, oh meu Deus! Minha arma paraste de funcionaste. Oh, Maria, eu vou morrer, Maria. E é por isso que eu não consigo assistir séries espanholas. É um jeito, é uma escola totalmente diferente da escola hollywoodiana, né? Que a gente tá acostumado a assistir. E pra mim, não desce. Eu sei que tem gente que gosta, tem gente que adora, muita gente fica falando, assiste La Casa de Papel, mas eu não aguento, sério. É muito, assim, não meu estilo aquilo lá. Mas, valeu, muito obrigado, valeu pela recomendação. Então se você gostou do vídeo, deixa aquele joinha, comenta aí embaixo que eu adoro ler o comentário de vocês. E se não for inscrito no canal, é bem simples. É só clicar no botãozinho inscrever-se que tem aí debaixo do vídeo e fazer parte da nossa família BR, beleza? Tchau, tchau e até o próximo vídeo. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now.